exemplo. Quero ser, vou dar um exemplo, não precisa ser na África. Não, não vou criticar quem quer ser missionário em Paris. Não, não vou criticar. Se você tem um chamado, vá. Se prepare para isso. Não, quero ser missionário nos Estados Unidos. Inglaterra. Bom, o chamado é seu, meu irmão. Acho que é mais difícil pregar em Paris do que pregar na África. Verdade. Pode ter certeza disso. Tem que ser chamado, porque você vai morrer lá. Eu estou falando, eu vivi na Europa, pastor. Se hoje um camarada chegar para mim e falar assim, pastor, eu tenho um chamado para ir lá para Paris, para fazer a vontade de Deus na minha vida. Primeiro dou uma sacada nele, assim, dou uma olhada assim, você vai ser turista ou você vai ser missionário? É claro que ele vai responder para ele mesmo, mas eu vou dar uma manjada no que ele quer ser. Entendeu? Mas a vontade de Deus, padrão, tem que prevalecer. Uau! Mais um pouquinho, irmão. Dorme não. Fica comigo aí. Fala comigo. A mão de Deus. A mão de Deus. Irmãos, eu não sei se é essa parte melhor ou se é essa parte pior, tá bom? Muitos crentes, escute isso, embora salvo, não são totalmente submissos a Deus. É verdade ou não é? Sim. Verdade. Sou salvão, estou com Jesus, vou para o céu, mas eu não sou submisso à vontade de Deus. Então tá, converteu só uma parte, né? Converteu só uma parte. Nada de submissão. O pastor fala um negócio assim, tá, craquendo. Né? Pastor amando, mostrando saída, que não ouviu o pai, não ouviu a mãe, não ouviu o cachorro, não ouviu ninguém. É o que está orientando. Também não ouve, né? Então a vontade de Deus. Está salvo, está muito bem, mas não está submisso. Então, a mão de Deus vai trabalhar. Olha para mim. A mão de Deus vai trabalhar. Lembra, pastor, daquelas pregações? Nossa, assim, tipo, Deus vai pesar a sua mão. Aí eles têm uma pregação contrária, né? Ah, não, Deus me ama, pastor, está errado. Não pesa a mão de ninguém, não pesa, não. Pesa, não. Ele te ama, te chamou, e é só você que é o cara. Mas você está dizendo não. Irmão, você não está dizendo não para o pastor, mano. Você não está dizendo não para a vizinha. Você não está dizendo não para a esposa. Você está dizendo não para Deus. Você pegou? Está dizendo não para Deus. Então a mão de Deus vai trabalhar. Vai se manifestar. Vai se manifestar por vários caminhos para conduzir você para a obediência. Aleluia. Vai conduzir, vai pegar. Ó, fala pro irmão aí, lembra aquela pregação lá? Que você não gosta, lá no Facebook? Fala pro irmão assim, ó. Deus vai pegar você. Fala para ele, vai. Deus vai pegar você, irmão. Hã? E vai mesmo, e vai, você pode acreditar no que eu estou falando. Deus vai pegar você. Escuta, eu vou terminar, tá bom? Você sabe por que Deus vai pegar você? Não se esqueça, tá? Você tem vontade livre? Você tem vontade livre? Você aprendeu, né? Você tem vontade livre? Como diz, né? Sim ou não? Sim. Tem vontade livre. Deus também tem. Ok? Você tem vontade livre. Você quer ir para lá, você vai. Não se esqueça que Deus também tem vontade livre. E que a vontade padrão é a dele. Se ele tem vontade livre, e se ele quer pegar você? Vontade dele. Ele vai pegar, sim senhor. Aleluia. Vou dar um exemplo para você. Quer ver? Ô, menino, é o seguinte. Estou dando um exemplo bíblico, tá? O menino, é o seguinte. Tem 100 mil pessoas lá em Nínive. E eles vão morrer. E você é o cara. Vai lá e dá jeito naquela galera. Sim, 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 eu vou. Eu vou. Para que lado que vai esse navio? Esse vai para Nínive. E aquele outro? Aquele vai para Tarsis. Quanto é que está a passagem? Esse custa tanto, aquele custa. É o outro que eu vou. Eu vou é para Tarsis, que Nínive que nada. Entendeu, irmão? Só que ele vai para Tarsis, vai lá no navio,
era para ir para Nínive, né? Mas Deus não falou para ele ir para lá, a Nínive. Aí ele desce o degrau, ó, né, ao invés de subir, né? Ele desce o degrau, o porão número 1. Dá um relâmpago lá fora. Aí ele desce o degrau número 2, já dá uma trovoada lá fora. Aí a hora que ele vai pro porão lá, no último mesmo, aí não tem jeito, o vento já soprou, já deu tempestade, o povo já está se perdendo lá, não sabe o que vai acontecer, mas até o ímpio se toca que tem alguma coisa errada. Quem é? Quem é? Quem é? Vai para mim. Se fosse hoje, hein, pastor da igreja. Aí todo mundo fica olhando para os crentes. Quem é que está com problema aqui? Quem é que está com problema? Começa no pastor, né? Eu acho que é o pastor que não dá muito certo. Vamos ver. Quem é? Quem é? Quem é? O próprio se apresenta. O Jonas chega. Ó, o negócio é o seguinte. Eu me rendo. Dá para fazer um louvor com ele, né? Eu me rendo. Eu me rendo. O problema sou eu. Só que eu já tenho a solução, irmão. O crente rebelde, ele causa o problema e ele tem a solução. O problema sou eu. É só me jogar que resolve. Só que ele não esquece que ele não decide mais. Pegou, irmão? Agora ele já está debaixo da vontade de Deus soberana. Da vontade livre de Deus. Quem resolve sou eu. Que me jogar, não sei o quê. Você vai jogar? Vai. Aí Deus, vontade de Deus, hein? Levanta lá, vou falar baleia logo. Levanta a baleia logo. Não corta não, tá? Levanta a baleia e engole o João, porque agora é a vontade de Deus que vai prevalecer. Olha para mim. Deus chamou você para te salvar, meu irmão. Se você está aqui, você está salvo, tá? Aleluia. Não duvide nem da tua salvação. Amém. Você, às vezes você não tem nem maturidade para acreditar nisso ainda. Aleluia. Não tem maturidade para acreditar nisso. Mas Deus já te pegou e você não sabe ainda. Mas Jonas, você vai para mim. Aí ele faz aquele retivo todo, que é outra pregação, né? Mas ele fez a vontade de Deus. Deus pediu lá no começo. Então, Deus pediu para você lá no começo. Por isso que você está aqui hoje. Às vezes eu até meio gemendo. Deve ter sido um peixe que cuspiu você aqui. Mas você está aqui, irmão. Você está aqui. Você não queria estar. Mas Deus pôs a mão. Você está aí. Vamos aplaudir Jesus. Aleluia. Aí, irmão, aí aparece um cara. O cara tem problema. Tem uns crentes que tem problema. Na Bíblia também tem uns crentes que tem problema. Deus fala para ele que ele quer abençoar o povo. Sabe o que ele faz, irmão? Eu vou amaldiçoar. Olha o crente doido. Até hoje a Bíblia fala que é para abençoar Israel. O mundo fica amaldiçoando Israel. Aí o sujeito vai lá para amaldiçoar Israel. Aí ele pega a espora e desce na mula, desce na mula, desce na mula. Só que a mula resvala a perna dele para cá na rocha, resvala a outra perna na outra. Até que a mula não aguenta mais, irmão. E ela fala assim: sabe por que eu não consigo mais? Porque tem um anjo lá na frente com a espada na mão. E o anjo vai pegar você. E Deus faz com que o amaldiçoador pare de amaldiçoar, mas vá abençoar o povo de Deus. Então você vai dizer para mim que Deus não põe a mão? Deus põe a mão. Deus vai pegar você para alcançar o seu objetivo dele. Deus permite que muitas coisas venham sobre a nossa vida, Senhor. Deus permite. Até que a gente se fale. Eu não sei por que eu vou morrer. Mas se me der uma doença ruim, primeira coisa que eu vou falar a Deus, o que eu fiz? Você não fez nada, não é da idade. Beleza, Deus. Irmão, o que eu fiz? Porque se eu fiz algo, eu quero acertar. Amém. Amém, irmão? Aleluia. Então você fica buscando sempre a vontade de Deus. Senhor, essa dorzinha que eu estou sentindo aqui foi a pancada do futebol? Ou foi o Senhor que levantou o zagueiro contra mim? Entendeu, irmão? Aquele zagueiro lá não era de Deus, não. Ou era muito de Deus, né?
te levantou porque você precisava ser entortado. Deus vai usar um crente para pegar você, para pegar a gente. Não é raro às vezes Deus usando o pastor para Deus pegar você. Não é raro às vezes Deus usando o pastor porque Deus está pegando você, irmão. Aí o sujeito pode ver o pastor, ó, o pastor está atravessando do outro lado da avenida, já tem 4 pistas, e você vê o pastor do outro lado lá, já vai se escondendo. O pastor está até de costa, cara, nem viu o mano. Já está se escondendo, já está usando o pastor, é Deus, mano. Deus alcançando você, constrangendo você, trazendo você para perto, ministrando sobre a sua vida. Amém, Jesus. Ah, gente, estou terminando. Essa vontade que eu estou dizendo para vocês, precisa ser muito trabalhada em Deus. Final. Então, se for preciso nos deixar entristecer, Deus vai deixar entristecer. Se for preciso deixar sofrer, Deus vai deixar sofrer. Se for preciso Deus deixar você gemer, você vai gemer, irmão. Mas Deus vai fazer. Amém? Da nossa vontade precisa ser disciplinada. Fala comigo, minha vontade. De novo, minha vontade. Diga, minha vontade precisa ser disciplinada. Irmãos, nós não fomos salvos para o nosso próprio prazer. Nós fomos salvos para fazer a vontade de Deus. Aleluia. Para isso que você foi salvo. Fazer a vontade de Deus. Não para o seu prazer. Agora estou salvo. A alegria do Senhor é a nossa força. Estou salvo. Para fazer a vontade de Deus. Você está salvo sim. Para fazer a pura vontade de Deus. Porque está escrito, pelo amor de ti, somos entregues à morte todo dia. Aleluia. Todo dia. De manhã, tarde. Oh, irmão, que pena, ó. Deus vinha todo dia, não vinha? Todo dia ele vinha. Adão, como é que você está? Você já deu um beijo na Eva hoje? Você já disse para Eva que ama ela, Adão? Todo dia, irmão, Deus vinha ali e falava com ele. Como é que vocês estão? Ei, tá legal? Qual é o próximo animal que você deu o nome? Entendeu? Até o dia que o Adão fala assim: perdi vida espiritual. Minha vida da alma está fortalecida demais. Estou com vergonha de Deus. Vou me esconder. Porque com vida espiritual você se relaciona com Deus. Com vida da alma você se relaciona com o outro e com as coisas. Não tenho mais vida espiritual, não alcanço mais Deus. Mas olha para mim. O homem muda, mas Deus continua sendo. Aleluia. Continua sendo Espírito. Continua reinando, governando soberanamente. Amém? Fique de pé com o tempo. Glória a Deus. Minha insistência com você, que a sua vontade continue submissa. Você vai ser mais feliz. Feche seus olhos. Deixa eu pedir o menino do teclado subir, né? Esse menino. Como é que chama o menino aqui? Você, filho? Ricardo. Vai lá, Ricardo. Irmãos, eu me dei uma experiência com o Ricardo ontem. E aqui eu já vou agradecendo esses 2 dias, viu, pastor? Que eu nunca tive. Ontem, Deus me deu. Orei, acho que foi muito porque eu orei. Mas a experiência é minha. Estou contando a edificação da minha vida também nesta noite. Eu vou orar com vocês. Nesta noite. Aleluia. Orei com ele, irmãos, e eu assim vi, Deus mostrou assim, eu só não consegui discernir se eram sementes ou se eram gotas. Só que ele ministrava assim, eu via na mão dele, ele ministrava assim, em torno dele assim, pingava gotas de ouro ou sementes de ouro. Assim. Aleluia! Foi muito edificado. Aleluia. E aí na hora que Deus me deu aquilo assim, ó, a gente estava orando junto, desceu um fogo. Fogo sobre ele aí, sobre mim também, porque eu queria ficar ali. Eu já falei aqui, vocês se enganam. Quando um pastor ora para você que você recebe a bênção,
Não pense que foi o pastor que te deu a bênção. É você que recebeu de Deus, e a gente que está com a mão sobre você, recebe de você. Aí quando eu olho, essa é a minha experiência, viu, pastor? Eu coloco a mão sobre alguém assim, tudo bem, não acontece nada, não vem nada para mim. Aí eu vou naquela pessoa, uau, eu fico ali, eu olho o que ela está sentindo, vivendo. E na outra pessoa, e na outra, assim, é maravilhoso. Irmãos, eu estou com os jovens, eu queria que vocês dessem essa liberdade para o Espírito. Vocês vão viver isso. Aleluia. Vocês vão viver isso. Amém. Vão viver isso em nome de Jesus, irmãos. Aleluia. Quando você orar, você está se achando assim, meio como Sansão, né? Nem muito, é um pouco assim, meio sem Deus. Mas acontece que Deus tem algo com aquela pessoa que está do seu lado. Na hora que você colocar a mão sobre ele, você vai ver. Vai fluir um negócio ali do mover de Deus. Aleluia. Aí você vai se sentir, uau, eu ainda estou vivo. Deus está prestando sobre a sua vida. Eu estou contando isso para o irmão, porque eu fui muito edificado. E olha que eu não sei, mas depois me falaram que ele ministra na igreja e tal. Eu sabia, edificou minha vida. Queridos, bem, vontade submissa. 4:1, 4:2, 4:3. Onde você quer estar? Onde você está e onde você quer estar? E se você está, quer permanecer. Aleluia, Deus. Vamos orar juntos? Quer sair do seu lugar para vir aqui à frente comigo? Hoje eu vou fazer diferente, não é como ontem, tá? Nós vamos derramar aqui na presença do Senhor. Aleluia. Vem para cá comigo para a gente orar, por favor, dizendo assim ao Senhor: Senhor, me ajuda a trabalhar essa minha vontade, meus desejos. Essa intensidade de vontade não pode ser apenas minha. Não posso ser tão egoísta de querer minhas vontades quando eu estou em casa, as minhas vontades quando eu estou na igreja. As minhas vontades com Deus é só para mim, para mim, para mim, para mim, para o meu ministério, etc, etc. Entende, gente? Bem, convido que vocês venham aqui. Se vocês desejarem, o pastor já disse que a gente tem um tempo ministério.